atacar, caso não tenha percebido. Sai daqui! Cima. Thank you.
no, no, no! Sair desse aquário. Charmut! Yars! Vejo você no inferno, Habibi! Como é que tá? Tá certo. Tá certo, é. Tá, entendi. Pode me chamar se... alguma coisa mudar. Ai, meu Deus. Preciso ir. Nate! Achei que isso não era bem visto. Cala a boca. Achei que você já era dessa vez. Você tá bem? O Sully está. Ele tá vivo. Ah, graças a Deus. Mas pegaram ele. O quê? Onde? Eles estão num comboio indo para o deserto. Ah, temos que ir. Opa, opa, opa. Não. Não, não é. Não é tão simples. Vamos. Eles têm uma vantagem de pelo menos 2 dias. Nunca vamos alcançar eles. Temos que tentar. Escuta. Eu tenho um plano. Mas só vamos ter uma chance com isso. Certo. Eles estão carregando um avião de carga no aeroporto. Vão jogar suprimentos para o comboio. Precisamos estar naquele avião. Exatamente. Você sabe o que isso significa entrar de paraquedas, né? Já fizemos isso antes? Bem mal. Beleza. Um copo d'água ia bem. Depois, a gente precisa ir. Não. Meu contato.
contato no aeroporto e disse que o avião só vai decolar quando amanhecer. Enquanto isso, só tenta dormir algumas horas. Não, acho que não é uma boa ideia. Ah, é. Dá certo. Ele vai ligar se alguma coisa mudar. Você ia mesmo fazer isso sozinha, hein? Pelo Sally? Sim. Gosto do seu jeito de pensar. Eu sei. Quero dizer... Sei o que quer dizer. Mas a gente tem que fazer isso em silêncio. Se nos pegarem entrando no avião, estamos mortos.